In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a esta vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas, recordamos o nosso batismo e meditamos os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. Estão nesta numerosa Assembleia grupos de diversas proveniências a quem saudamos. Inscreveram-se para participar nesta celebração, antes de mais, o grande grupo da família missionária espiritana, a quem quero saudar calorosamente e de forma muito especial, porque é o grande grupo em peregrinação. Mas de Portugal temos ainda dois outros grupos inscritos, o grupo Loucos por Deus, da Gafanha da Nazaré, diocese de Aveiro, e o grupo de Peso da Régua, da diocese de Vila Real. Estão ainda inscritos oito grupos vindos da Espanha, dois grupos dos Estados Unidos, um grupo vindo da França, um grupo da Hungria, cinco grupos da Itália, 17 grupos vindos da Polónia, dois grupos do Reino Unido e um grupo do Vietnã. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this vigil of the Day of the Lord. With our lighted candles, let us remember our baptism, meditating on the glorious mysteries of the Rosary. The Lord be with you. Pellegrini di lingua italiana, siete benvenuti a questa vigilia del giorno del Signore. Con le nostre candele ricordiamo il nostro battesimo con i misteri gloriosi. Il Signore sia con voi. Peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a esta vigilia del Día del Señor. Con nuestras velas recordamos nuestro bautismo e meditamos los misterios gloriosos del Rosario. El Señor esté con vosotros. Pèlerins de langue française, soyez le bienvenu à cette vigile du jour du Seigneur. En portant nos cierges, nous nous souvenons de notre baptême en méditant sur les mystères glorieux du rosaire. Le Seigneur soit avec vous. Pan Svami. Caros peregrinos, nesta vigília do Dia do Senhor, vamos agora acender as nossas velas no Sírio Pascal. Na Páscoa de Cristo fomos iluminados com a graça da fé e renascemos para a vida nova de filhos amados de Deus. Também neste lugar a Senhora mais brilhante que o Sol envolveu com essa mesma luz pascal os pastorinhos e permitiu-lhes sentirem-se em Deus. Ao acendermos agora as nossas velas, agradecemos ao Senhor o dom do batismo que recebemos, deixemos-nos envolver de novo por essa luz e comprometamo-nos em transmiti-la a todos os que encontramos. Cantemos.
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Nesta oração confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. In this prayer, we trust to Our Lady in a special way all the intentions sent to this shrine of Fatima. In questa preghiera affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono inviate a questo santuario. En esta oración confiamos a Nuestra Señora de modo especial las intenciones que son enviadas à este santuário. Dans cette prière, confions à Notre-Dame de façon particulière les intentions qui sont envoyées à ce sanctuaire de Fátima. Este ano, o tema que guia a vida do santuário e que guia a vida da Igreja é a oração. Todos somos chamados ao encontro com Deus na oração. A exortação insistente à oração é dos traços mais característicos de Fátima. Fiéis ao pedido insistente de Nossa Senhora, vamos rezar o terço, contemplando os mistérios gloriosos e meditando sobre o lugar da oração na nossa vida cristã. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. The resurrection of Jesus. La resurrezione di Gesù. La resurrezione del Hijo de Dios. La resurrezione de Jesus. Do Evangelho segundo São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Os Evangelhos mostram-nos que a oração acompanhou toda a vida de Jesus. Mesmo depois de ressuscitado dos mortos, continua sempre viva a interceder por nós. Ao seu exemplo, Jesus juntou o apelo a que a nossa oração fosse vigilante, humilde, perseverante. Peçamos ao Senhor ressuscitado por intercessão de Maria, que nos ensina a rezar mais e melhor. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. The ascension of Jesus. La ascensione di Gesù al cielo. La ascensione del Signore al cielo. La ascensione del Signore al cielo. Y los sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos, los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Ao longo do seu ministério, Jesus atendeu sempre as preces que lhe eram dirigidas. Depois da ascensão, glorificado à direita do Pai, continua a interceder por nós e a convidar-nos para um encontro com ele na oração. Neste mistério, peçamos ao Senhor glorificado, por intercessão de Maria, que aumente a nossa fé e a nossa confiança,
para que a nossa oração lhe seja agradável. Rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória, Patri et Filio, et Spirito e Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno.
Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. The descent of the Holy Spirit. La discesa dello Spirito Santo. La venida dello Spirito Santo. La descente du Saint-Esprit. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso, e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro. E tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. O Espírito Santo é o mestre interior de toda a oração cristã. Sem a ação do Espírito não é possível rezar. Peçamos por isso ao Senhor glorificado, por intercessão de Maria, a graça da docilidade à ação do Espírito em nós. E rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spirito Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a Assunção de Maria ao Céu. The Assumption of Mary into Heaven. La Assunzione di Maria al Cielo. La Assunzione di Maria al Cielo. La Assunzione di Maria au Ciel. Si donc vous êtes ressuscité avec le Christ, recherchez les réalités d'en haut. C'est là qu'est le Christ, assis à la droite de Dieu. Pensez aux réalités d'en haut, non à celles de la terre. En effet, vous êtes passé par la mort et votre vie reste cachée avec le Christ en Dieu. Quand paraîtra le Christ, votre vie, alors vous aussi, vous paraîtrez avec lui dans la gloire. Maria, elevada ao céu, é para nós o perfeito exemplo da oração. A sua oração é de louvor e ação de graças, como no Magnificat, mas é também súplica e intercessão, como em Caná. Peçamos ao Senhor, elevado ao céu, que nos ensine a imitar Maria, a mulher orante. E rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua francesa. Notre Père, qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Padre e Filho, Espírito e Santo, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. The crowning of Our Lady, Queen of Heaven. L'incoronazione di Maria, Regina del Cielo e della Terra. La coronación de Maria, Reina e Señora de todo lo creado. Maria couronnée, Reine du Ciel et de la Terre. Potem wielki znak się ukazał na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Nossa Senhora, modelo para a nossa oração, é também a nossa intercessora junto do seu Filho Jesus Cristo. Ela está atenta às nossas súplicas e necessidades. Por isso nos colocamos confiantes sob a sua proteção materna e a ela recorremos. Peçamos ao Senhor glorificado por intercessão de Maria a graça de sermos fiéis ao apelo insistente de rezarmos
que ela aqui em Fátima nos deixou. E rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua polaca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spirito e Santo. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saecula. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Deus fala, salve.
Irmãs e irmãos, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos agora lado a lado com irmãos e irmãs que partilham connosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixamo-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos connosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, come, let us walk in the light of the Lord. In procession, we follow with brothers and sisters who share with us the same desire to follow the Lord Jesus. We allow ourselves to be guided by the cross of Christ, and we take with us the image of the Mother of God, help and protection of the people of God. Fratelli e sorelle, venite e camminiamo alla luce del Signore. In processione camminiamo come fratelli e sorelle che condividono la stessa volontà di seguire il Signore Gesù. Lasciamoci guidare dalla luce di Cristo e portiamo con noi l'immagine della Madre di Dio, aiuto e protezione del popolo di Dio. Chers frères et sœurs, venez, marchons à la lumière du Seigneur. En procession, suivons côté à côté avec nos frères et sœurs qui partagent avec nous la même volonté de suivre notre Seigneur Jésus-Christ. Laissons-nous guider par la croix de Christ et ayons avec nous l'image de la Mère de Dieu, secours et protection du peuple de Dieu. Hermanos y hermanas, venid, caminemos a la luz del Señor. En procesión, seguimos juntos a hermanos y hermanas que comparten con nosotros la misma voluntad de seguir al Señor Jesús. Nos dejamos guiar por la cruz de Cristo y llevamos con nosotros la imagen de la Madre de Dios, auxilio y protección del pueblo de Dios. Cantemos. Thank you.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions por la conversión de pécheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Aqui em Fátima, Nossa Senhora apresentou o seu Imaculado Coração como refúgio e caminho. Com ela aprendemos a percorrer o caminho da configuração com Cristo, sendo nosso refúgio nas dificuldades da vida, nos sofrimentos do dia-a-dia, nos dramas da nossa existência. O seu coração de mãe acompanha cada um de nós em todos os momentos. Peçamos-lhe que seja nosso refúgio e nossa mestra e caminhos que nos conduz até Deus. E continuemos a aclamá-la e louvá-la cantando. Thank you.
Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mundo. Prions por la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Nossa Senhora é nossa intercessora junto do seu Filho Jesus. Na cruz, Jesus confiou-nos aos cuidados maternos de Maria. Mulher, eis aí o teu filho. Nossa Senhora, nossa Mãe intercessora, está atenta às nossas súplicas e necessidades. Nesta noite, confiemos-lhe as nossas preocupações e continuemos a louvá-la cantando.
Rezemos pelo Santo Padre, o Papa Francisco. Let us pray for Pope Francis. Preghiamo per il Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions pour le Pape François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Maria é o exemplo de fé. Feliz és tu porque acreditaste. Sabemos que só o Espírito Santo, que Jesus nos promete e envia, é força capaz de renovar interiormente cada pessoa para que possa aderir à fé. Também a fé de Maria tem no Espírito a sua origem. Entreguemos a Maria à humanidade carente de fé, de alegria e de amor. E em atitude de peregrinos, continuemos a orar e a cantar, pedindo a intercessão de Nossa Senhora. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Santa Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e de piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Quase a terminarmos esta nossa vigília de oração, voltamos-nos para a imagem de Nossa Senhora e cantamos o hino de louvor em que a aclamamos como Nossa Rainha. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes Nostra Salve, a te clamamus. Filii Evae, a te suspirae.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamos silenzio en este lugar de oración. Buenas noches a todos. Bendigamos al Señor. Faisons silence dans ce lieu de prière. Bonne nuit à tous. Bénissons le Seigneur. Dobrá noite. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor.